assim casados com portugueses, não há. Tá. Casados, gente daqui, casados com portugueses, e sim, sim, já está. Ah, casados com portugueses. A missão. Também. Sim, sim, sim. Sim. Ah, como rapaz, as rapazinhas. Sim, sim, sim. Daqui, dali. Na verdade, não estão aí. Mas era agora já assim de recientes, não é? Ah, já não, já são uns anos, mas não sei tantos. Bueno, hombre. Las vidas de Camisón no hace tantos. La Hortensia y José. La Hortensia era portuguesa. José era español. No hace tanto. Eran dos hermanos. Pero hace 40 años. Dos hermanas portuguesas. No hace tanto, pero hace 40 años, ¿eh? Por ahí. Por ahí. Más o menos. Casado. Pero un rapaz que moraba aquí por las hermanos. Es amoroso de una rapariga portuguesa, eso si veía el lugar para aquí. Después ya. ¿Pero cuántos años? Trabajaba en una fábrica en Castelo Blanco. Y ya valieron para allí. Y él ya murió. ¿Por qué de aquí? ¿O qué era de aquí? El rapaz ya murió. Él vino a ver, los abuelos, verte Castelo Blanco. Sí. Si había allí en Rasen, me salió un mundo, y ahora ya no. Nada, todo en la vida. No están ahí las personas, pueden hablar con ellas. Y no les gusta hablar a española. Él ha ido a ver. ¿Vale, habla a portugués? Él ha ido a ver, pero si no tiene 90 años, va a andar. ¿Qué? Vive, pero si no tiene 90 años, cerca andará. No, la vida no tiene 90 años. ¿Cómo que la vida es más joven que yo? Estás hablando de la vida. La vida es más joven que yo. Estás hablando de la vida y estás hablando de Chipi Chiapa. ¿Cómo eres tú? La vida de Camisón. Consuelo, que vas de unos a otros, Joaquina. ¿Cómo? Estabas hablando del Chipi Chiapa. Sí, pero no me... Y luego te fuiste para otra. Pero te dije que también había dos chicas aquí. De la Hortensia y la Elvira. Sí. Ah. Esas viven. Pero hace ya muchos años que se casaron. También son mayores. Claro, porque la Cristina tiene dos niños pequeñitos ahora. Pero esa es la hija ya. Claro, la madre no es tan vieja. La madre es más joven que yo. Yo tengo 76 años y esa chica es más joven que yo. Y es Portugal, portuguesa. Bueno. La otra hermana que se casó con José, que ya se murió, que era de aquí, y ella era de allí, hermana de Elvira, esa puede que tenga alguno más que yo. Pero no muchos, ¿eh? No muchos. Y era así la vida. ¿Y en aquella época cómo era Andrasois, el Pequeño de Filipinas, las namoras, tipo de casa, como tenía que pedir permiso a los pais? Sí. Bueno, claro, pedía permiso a pais, se lo daba en cada vez y se lo tomé. Los pais, ¿qué vamos a hacer los pais? Sumo para ellas, cada que pueden pedir. Había una. A ver, ¿cómo puedo decir? Las mujeres, hay muchas joyas, como el verde de acetona. Ya hay unas joyas que ven así pequeñas, así en la punta abiertas. Y los rapaz, ya le pedí, agarraban cada una su punta y tiraban. Era un yugo. Tiraban. Y lo que ficaba, capaz, más rondo, era lo que más quería. Y ese era una brincadera. Me hacía densa. Y en una flor, una margarita, tiene muchas hojitas. Y entonces vas quitando y decías así. Que es bien, que es mal, que es bien, que es mal, que es bien. Y salía, se ve, o es mal, si querías o no querías. Eso lo hice yo. Eran yugos. Yugos. Claro. Y después de las quintigues, también hay muchas estrofas, ¿eh? Que además siempre va con José Donchín,
que havia, hein? Porque há uma que diz: quem me dera esse cigarro na boca do fumador, para estar sempre brilhando na boca do meu amor. E outra, para dar-lhe outra cara, diz: quem me dera um pomol e uma laranja partida, para dar-lhe o meu amor a andar tudo a cair. E há muitas, muitas, muitas. Estava aqui todo o dia a dizer. E dessas coisas morrem para mim? Não te acuerdas? Não, dessas coisas a mim sim. Pero eu sim. Pero tu sim. E depois, se estavas enfada, se tu não estavas contenta com a Maripinhas, nemoremi, não me supe namorar, nemoremi de vedio, e não me supe estimar. Eso te pasó a ti, ¿no? No. Claro, sí, sí. Estamos siempre allá. Él llamase José. Yo cantaba mucho esta. José, quiero, José, amo. José, tengo un sentido. Por causa de este José, me sono tengo perdido. Palmiñele, me ven. Por causa de estas palmiñas, oh, meu amor, cano vem. Oh, meu amor, cano vem. Oh, meu amor, cano está. Palminha, lere, palminha. Palminha, lere, testas. A folha de olivere, quando vem no lume sole. Assim faz meu coração, quando aparece no fale. Tu sabes? Bueno, dista muito. Alguma coisa mais? De quê? De lo que yo sepa. Sí, o una cosa que... ¿Pero de qué pretende? De de los novios, como dijiste antes, al llegar, cuando era la gente joven. Sí. Pues, ¿en español o en portugués? Sí. ¿En portugués? Sí. Pues, los enamoramientos era una cosa que no era como ahora, que ahora tengo todo un amor. Mas então, até chegar, faltava muito. Um sabia que ela ia a fonte, a rapariga, as esperava. As escondidas, porque os pais não queriam. A mim, pelo menos, fui bem castigada. Bem? Porque não queriam que tivesse namorado. Que era muito nova, e não queria, e ele não me deixava. Dimos de pensei, todas as raparigas. O meu pai sempre estava detrás de uma tapada. E havia ser uma burra, dizia para as amigas: ai, o meu pai está ali. Ai, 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 ai. Quando ele chega a casa hoje, ai, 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 ai. E um dia, ele já estava muito farto de que não vem sempre assim para si, a guardar. Deixam que as amigas todas, e ele foi. Ai, vai a falar com meu pai. Ai, mãe. Vai a falar com meu pai. E fui. E disse: vamos a ver. Você não deixa a sua filha? Que falta deixa-me a mim para não querer me dar a sua filha? E o meu pai disse: eu não te acho falta nenhuma. És um bom trabalhador, mas ela é muito nova. Quando ela tem idade, quem ela quer? E assim sempre, às escondidas. Assim, é aquele dia para chegar a casa, dizia para as amigas, para repetir-lhes: ai, como entrei na casa hoje? Como entra o meu pai, ai, o meu pai. E disse: diz-me se tu não tens namorado. Hoje já sei que tens namorado. E sempre está, mas vem-me a dizer que não. Íbamos a ver jugar a bola. Y había un afonto. Íbamos a ver. Pero íbamos andando. Él decía para las amigas: oye, mi pai, está en la portería. Donde vaya bola. O gol. En la portería. Entonces, en portugués, ven como se llama. Ahí estaba mi pai. A esperar. Otra vez. A la silla.
Diz que não tens namorado. Já que era rapaz que vinha lá ao pé de ti. Quem era? Era um cachorro. Zequina, Zequina. Zequina, Zequina. Uma vez tu 28 dias sem vir para as ruas. Eu vinha a de leite para a minha avó, havia a casa em frente. E o meu marido morava bem aqui, quando vim, que não estava no campo. E vinha aqui alguma vez, e vinha sempre com os olhos longos, a ver se o portinho estava aberto, a ver se a porta estava aberta. E assim sempre perseguidas. Ora, e havia pais que não eram portáveis, saíam, e os pais eles tinham que pedir permissão para entrar em casa. Os meus pais, já quando viram que não saíamos, saíamos, pois já pedi permissão um dia, entra. E os meus pais, já lhe disseram que sim. E os pais, no casamento, pois, a parte do esposado, arranjava os pais o que podiam dar, já a mulher arranjava também a mãe o que podia dar. Arranjava em casa, tudo fora, e te dava uma serenata. Esse dia, a serenata, sabes o que é? Estavas já deitados e vão estar a tocar e a cantar à janela. Ou à porta, a dizer coisas, e até que não te levantes, não parem. Venha, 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 dizer. Querem-te ver. E assim, perverdades, mas eram perverdades que gostavam. Eram sons, assim. E depois o dia de todos na Buda, dia a madrinha, das posadas, as levaram todos os dois para os novos almoçarem. E essa aí já, fazendo na sua casa, eu fui muito castigada, porque os meus pais tinham 17 anos, hein? E não queriam que eu tivesse nada. Não queria. E a minha sogra, queria muito. Quando se enamorou de mim, ficaram todos contentes. Hein? E ele estava nessa finca onde tu dormes agora, em Solana. E fazia matanças. Matanças é matar um porco. E fazer, não sei, meus choritos, coisas assim. E veio a minha cunhada, acá na nossa casa, a ver se os meus pais deixaram-me de ir à matança deles. Não estava a coisa muito certa, mas deixaram-me de ir. Ela veio somente a buscar a ver de mim. E passei ali os dois dias da matança. Mas é com uma vergonha, estava afrontadinha. Pus-me a esfregar uma panela. Ai, sabe a falta de chegar. Mas tinha medo que te queira mal. Venha chegar, venha chegar. Passou a minha sogra por mim. E disse assim: oh, nunca esta panela se está bem chegada como está hoje. Ai, não, não. E assim. E era assim. A minha foi assim.